Deus abençoados, passando no canal para mais uma receita do dia. Tô vindo com mais uma receita. A gente vai fazer uma multiplicação no sabão aqui sem soda. Tô aqui com duas barras de sabão glicerinado da IP, abençoados. Vamos fazer um sabão, né, para tirar o odor de roupas, mas que um sabão que pode ser usado também para louças, né? Então, aquela receita dois em um. O que que a Vaninha fez? Aqui eu tenho duas barras de sabão glicerinado da IP. Gente do céu, só um minutinho. Voltando, abençoados, o bichinho do Ram me engorpiou, como eu falo aí no canal, brincando com vocês. E vai ser feito aqui no frasco também, que é a nossa panelinha de pressão ecológica, né? Então, tá aqui as duas barrinhas, eu vou colocar tudo aqui, é tranquilo, gente, ó. É a maior tranquilidade da gente colocar o sabão no frasquinho, nossa panelinha ecológica, ó. Porque a boca do frasco é larga, né? Então, colocar tudo aqui. Mas enquanto eu coloco, peço a vocês que estão entrando, gente, no canal pela primeira vez, que ainda não se inscreveram nesse canal, se inscrevam para ajudar o canal a crescer e ative o sininho das notificações para receber notificações dos vídeos novos do canal, né? E querendo, gente, Vânia, eu entrei, eu quero me tornar membro do seu canal. Porque como que eu faço? Na entradinha do canal, gente, tem um botãozinho azul escrito Seja Membro. Clica nele, lá tem os campos, né, a preencher. Se tornando membro, já na entrada do canal, tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom, pessoal? Os anúncios também, gente, é muito importante assistirem para o canal crescer, ó. Colocando tudo aqui, enquanto eu coloco, quero mostrar aqui para vocês. Aqui eu tenho 400 gramas de açúcar. E aqui, o que que a Vânia fez? Eu peguei casca de um limão e bati com 400 ml de água, só que eu não coei. Eu vou deixar porque tá aqueles só os gruminhos da casca, muito pouco. Mas, Vânia, eu quero coar. Pode coar, né? Entrar só o sumo aqui. A gente vai ferver aqui para fazer a calda. Pega esse espumou. Vou ligar o fogo e vou deixar ferver essa calda enquanto eu coloco o resto do sabão. Deixa eu puxar um pouquinho para cá, pronto. E nesse eu vou. Ah, e antes de eu colocar o restante, eu quero mostrar para vocês. Eu vou fazer uma brincadeira no fundo da forminha. Vou pegar uma forminha aqui com essa barra de sabão de limão. Vânia, eu não tenho essa terceira barra, não precisem colocar. O sabão vai ficar perfeito. Mas eu quero fazer uma brincadeira como eu já fiz nesses outros aí no canal. Olha isso aqui. Eu vou tirar a lasca, gente. Olha aqui. Vou forrar o fundo das forminhas. Vânia, eu não tenho as forminhas. Você vai cortar a caixinha de leite. Vou tá pegando aqui a caixinha. Você vai cortar a caixinha de leite aqui, ó. Vai higienizar, secar e vai forrar o fundo dela com as lasquinhas de sabão. Se quiserem colocar. Se não quiserem, vai dar certo da mesma forma. Tá bom? Aí eu vou cortar tudo assim, mas vai sair uns inteiros, outras lascas de tudo quanto é tamanho, gente. É aleatório. Olha, vai sair tudo perfeito? Não vai, ó. Só pra fazer o sabãozinho ficar mais bonito. E é a terapia, né? Agora eu vou continuar aqui colocando o resto do sabão enquanto a calda ferve. Já volto com vocês, abençoados. Gente, voltando aqui com vocês, já coloquei o sabão todo aqui no frasco e a calda já ferveu. Olha isso aqui. Vamos colocar, tô com um funilzinho aqui. Tá saindo fumaça, ó. Os grus. Já a mãe enrolando a língua. O gruminho, né, das cascas. Socorro, abençoados. A pessoa deu um trava-língua. Aí o restinho aqui. Os gruminhos da casca, né? Olha isso. Feito isso. Gente do céu, parece que o vizinho tá quebrando uma parede ali. O que que a Vânia faz? Pega um pano. Ó. Só que cada vez que a gente abre em seguida. Ó. Sai o ar. Ajeitei agora. Pra dar uma boa amolecida aqui, eu vou colocar 300 ml de álcool, qualquer porcentagem que vocês tiverem. Agora eu vou pegar o cabo. Gente, a Vânia sempre esquece o cabo da concha. Esse tá pertinho, olha esse aqui. Vânia, não tem esse cabão de concha, não. Olha isso. Vai pegar um cabinho de rodo, qualquer coisa. Agora, ó, me dá uma boa mexida aqui pra dar uma esfriada, um pouquinho, pra gente poder agitar mais.
Mas aqui é tempos em tempos, pode fazer as suas coisas, que ele vai mostrando a marquinha que vai dando aqui, ó. A base que ele vai dissolvendo, ele vai mostrando pra gente. Deve ficar transparente, tudo. Dissolver tudo. Isso. Vai fazendo as coisinhas, volta aqui de tempos em tempos, dá uma mexida boa. Porque na hora que ele der uma esfriada, que eu voltar, a gente vai agitar. Abençoados, eu cortei aqui, ó. Não cortei a barra toda, não. Forrei as forminhas aqui, ó. Aí vocês que decidem a quantidade que querem colocar no fundo. Se quiser pôr só uma lasquinha, usar o menos pode, tá bom? Agora aqui é nesse formato. A gente vai mexer bastante aqui, ó. Mas é tranquilo. Pra quem não tem a panela, o tanto que é fácil, né? Olha isso. Na hora que ele dá uma baixada no calor aqui, a gente agita. Como eu falei pra vocês, quer ver? Vai mostrar, ó. Olha isso. Daqui pra baixo, ó, o tanto que já dissolveu. Vai dissolvendo e vai mostrando. É chegar em cima. É tranquilo, olha isso. Mexer bem. Aqui a gente pode tirar aqui agora também. Olha, vamos segurar o calor aí. Deixar um pouquinho tampado aqui, sem agitar, tá bom? Olha o tanto que já dissolveu. Olha esse aqui. Ó, falta pouco. Vou deixar um pouquinho aqui sem mexer. Porque vai amolecer esse restante aqui na hora que a gente mexer é rapidinho. Mas não é tranquilo, abençoados, para quem não tem a panelinha? Né? Vai dar tranquilo. Gente, ele é perfeito, porque esse frasco ele é grosso, né? Olha aqui. Então, se a gente tampar. Vai. Ele mostra aqui pra gente o que não dissolveu ainda, mas no momento que tá muito quente aqui, a gente tampou, não tem problema, que a gente não tá agitando. Ele vai amolecer esse restante aqui, na hora que a gente mexer rapidinho. Já volto com vocês, tá bom? Opa! Abençoados, voltando aqui, vou abrir, ó. Pegar o cabo da concha e vamos aqui mais um pouquinho. Vocês vão ver agora o tanto que ele já amoleceu. É tranquilo, gente, olha, vou falar pra vocês. Acesso a todos agora, a todos. Deixei mais ou menos uns 5 a 6 minutos, viu, gente, amolecendo. Aí agora, o que é que eu vou fazer? A conchinha. Vou mostrar pra vocês. Toda vez que a gente agita, abençoados, e de imediato a gente já abre o frasco. Olha aqui, falta um pouquinho agora, Vânia. Agita e abre, agita e abre. Olha isso, lacrei, ó. Acabar de dissolver totalmente. Pronto, aí eu já, ó. Imediato, pronto, deixa sair o ar. E ele vai me mostrar novamente aqui o quanto que já dissolveu. Olha isso. É muito tranquilo, muito nesse formato. Abri, deixei sair o ar. Vou novamente. Eu quero ele totalmente dissolvido. Não dá trabalho. O paninho, né, como tá quente. Pega aqui, ó, aqui na cabecinha do frasco. Vamos. Olha isso. Mas se quiserem deixar tampado, vem de tempos em tempos com o cabinho da concha, é perfeito também, mas é que a pessoa que gosta do trem rápido. Ó. Pronto, já vou abrir. Ó, sai um arzinho, olha isso. Pronto. Agora vamos deixar mostrar pra gente. Aonde que já tá? Só chegar pra cá esse vidro. A marquinha. Falta pouco, gente. Eu tô vendo alguns gruminhos aqui, ó. Acima da espuma. Olha isso. Mas essa espuma quieta também. Vai, né? Quieta, quieta. Vamos tampar aqui. Pode deixar ele mostrar aqui tampado. Viu? Agora que eu já saiu o ar. Tampou novamente. A gente não pode deixar ele estufar e deixar tampado, não. Abriu, saiu, pode tampar novamente. Vamos aqui. Falta pouquinho, ó.
Menos de um dedo, porque ela aqui já tá todo dissolvido. É pouquinho. Agora eu vou pegar a concha aqui só pra me dar. Olha aqui, abrir. O cabo da concha tá aqui. Tá fervendo, gente. É, ele não perde o calor fácil. Olha, não vai perder, não vai. E se tiver só um, gente, nesse frasco que dura, não estraga, não, viu? Pronto, agora. Vou tampar aqui mais só um pouquinho, só pra mostrar a marquinha, que eu quero todo dissolvido. Mas se a gente quiser colocar, olha isso. Porque aqui é só uma espuminha. Essa espuma a gente vai abaixar ela na hora que a gente colocar nas forminhas com o borrifador. Eu só vou dar mais uma pancadinha nela aqui e vamos colocar nas forminhas, tá bom? Sem falar que a gente dá um jeito de afinar o braço, né, gente, ó. Tira o ar. Pronto. Eu já vou preparar pra gente colocar outra coisa que eu quero mostrar pra vocês. Tá aqui o sabãozinho, né? Assim que eu colocar, eu vou pegar um garfo. O garfo amolece ele. Eu vou apertar no fundo da forma. Se vocês colocarem em caixinha de leite, tudo, vocês façam da mesma forma pra apertar, viu? Deixa eu puxar pra trás. Pra vocês verem melhor. Pronto, deixa eu pegar o garfinho. A gente não pegou antes porque tá tudo do meu lado, viu? Tá tudo aqui do meu lado. Então vamos começar a colocar o tanto que é tranquilo. A espuma, não se preocupem que a gente vai borrifar o álcool nessa espuma. Vou colocar até na marca. Se ficar algum gruminho, não tem problema. Vai dar charme, vai ficar parecendo pedacinhos de cubinhos de gelo. Gente, acho que vai dar mais uma forminha. Vou estar pegando outra forma. O pessoal não trouxe todas pra cá, não. Vou pegar mais uma ali. Só um minutinho, abençoados. Oi, gente, já peguei outra forminha. Já coloquei as lasquinhas nela. Vou colocar aqui com vocês. Preencher. Deixa eu voltar nessa aqui que eu achei que ficou meio rasa. A gente já vai voltar agora com o borrifador, viu? A gente acaba com essa espuma todinha. Vou acertar aqui tudo. Essa espuma vira o sabão. E se uma ficar mais cheia do que a outra, a gente pega uma colherzinha e retira, né? Uma da outra aqui. Olha aí. Aqui, no momento, as lascas vêm pra cima, ó. Deixa eu vou mostrar pra vocês aqui. Essa aqui ficou com menos. Eu vou ter que pegar. Gente, céu, os cachorros tá batizando o vídeo. Deixa, tá empurrer frouxo. Vocês sabem que nos meus vídeos acontece de tudo. Quando é o carro de som, é os meus bichinhos batizando o vídeo. Mas é assim mesmo, né? Olha aí, essa espumeira acabou, mas eu vou ter que retirar um pouquinho dessa aí pra completar. Essa aqui ficou menos, ó. Essa aqui tá com mais. E a gente completa, né, pra ficar na marquinha. E essa aqui tá com menos também. E essa aqui ficou com mais. Pera aí. Tirar um pouquinho dessas aqui que tem mais. E ficaram todas iguais. Agora, Vânia, olha isso, abençoados. Então, aqui, né? Tá pra cima. Aqui que a gente pega o garfinho, vamos prender lá embaixo. A gente aperta, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Que aí firma lá. Deixa pra cima aqui, dá uma amolecida. Pronto, já firmou. Vou mostrar pra vocês aí agora, ó.
Olha isso, firmou no fundo da forma. Gente, tem um minuto. Agora eu vou fazer assim com o restante, ó. Aperta bem de cá, que o sabão já amoleceu, né? Que o outro tá aqui fervendo. Aperta lá. Fazer a brincadeira. Deixa aí nos comentários, Vânia, não precisa de parar o vídeo não, a gente tá aqui como terapia, vendo isso aí. Pra não ficar muito longo, né? Tem uns aí que entra criticando, não, faz em 4 minutos, acelera, põe tudo pra rodar, e eu não faço isso, vocês sabem. Se a maioria faz como economia doméstica para vender, então é bom ver tudinho, né? O que tá acontecendo aqui. Os cachorros chegaram aqui, viu, gente? Tá brincando um com o outro ali agora. Vou mostrar aqui pra vocês que desce tudinho, gente. Ele amolece e ele vai pro fundo. A gente aperta e ele firma lá. Pra fazer um efeito bonitinho, viu? Pode só mais um aqui. Socorro. Pronto, aqui, ó. Tentou vir uns grumenhos aqui no garfinho. Solta aqui. Aí, gente, ainda tentou dar mais uma espuminha. Olha isso. Aí, eu já preguei tudo no fundo com o garfinho, ó. E aí, novamente. Aqui, ó. Uma tentou voltar. Aí, você vai, aperta de novo. Porque não amoleceu totalmente. Até firmar. Pronto. Bora sim, deixar esfriar. Se na hora que esfriar totalmente, pode levar até na geladeira, tá bom, abençoados? Eu vou deixar e volto com vocês com 24 horas. Meus abençoados, voltando após 24 horas com nossos sabões, já endureceram. Como eu falei, se quiserem, assim que esfriar, pode levar na geladeira também, viu? Olha que lindo. Sendo um brinquedo, né, gente? Entra um arzinho na forminha, ó. Acabando de soltar o fundo aqui. Isso. Passar a mão na bundinha dele aqui, porque a gente aperta, né, aquele que eu cortei as tiras, ó. Sonho. Meu Deus, parece um brinquedo. Sabão tá virando é obra de arte, né, abençoados? Olha isso. Aqui da mesma forma, passar a mão aqui na bunda dele. Olha, sonho. É perfeição, né, gente do céu? Não é que tá mole nada aqui não, viu, gente? É porque eu passo a mão aqui pra ficar certinho aqui, né? A tira que a gente colocou. Meu pai do céu, que sonho! Agora eu vou ali pra fotinha e já volto pra gente fazer o testezinho da espuma, tá bom, abençoado? Só um minuto. Gente, voltando aqui, a Vânia já fez a fotinha, eu vou deixar o link dessas receitas aqui também pra vocês. Olha isso, já tá totalmente plastificado, tá parecendo brinquedo esses sabões. Olha isso.
tudo no frasco da amaciante. Então, para você que está vendendo, né, vai ter um leque de opção aí. Olha isso. Sonho, gente, sonho. Esse aqui na caixinha de leite, ó. Deixando agradecimento ao nosso abençoado Márcio Allen aí, pela dica da caixinha de leite, como a panelinha de pressão ecológica. Deixando esse aqui também, feito na caixinha de leite, gente. Um vídeo direto. Renderam 8 litros. Lava roupa e louça. Olha o tanto aglicerinado. Esse aqui, o sabão homo, quase 10 litros também. Um vídeo direto na caixinha de leite. Então, tudo que eu mostrei vai estar aqui na descrição para vocês, tá bom? O nosso sabãozinho aqui pode ser lavado roupas e louças, viu, gente? Ó, tá dando até dó, Vânia, tá dando dó, tá. Porque entrou, né, o suco das cascas, né, tá aqui. Então, isso aqui pra arear uma louça, né, gente, arear alumínio, né. Mas desengordurar, ele vai ser tudo. Vânia, tudo, tudo. Isso aqui pode desengordurar as louças, dar brilho nos alumínios inox, né. E lavar todas as roupas. Ó. Olha isso aqui. É sonho, gente. Sonho. Prontinho. Gente, ó. Já entra no vídeo dando um gostei, Vânia. Porque é importante. No momento que vocês deixam um gostei pro vídeo. Seu like, como a gente fala. O joinha. Estão dizendo pro YouTube. Nossa, que receita fácil. Ela vai crescer aí no canal. Siga o canal nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. Tá bom, meus abençoados? Mas fiquem com Deus.